como diz o pastor Heber, né? Saúdo ou saldo? Irmãos, é muito bom estarmos aqui. É maravilhoso quando a gente se reúne para celebrar o nome de Jesus. Sabemos que 15 anos não são 15 dias. Existe uma história a ser contada e que já pode ser contada, né? Não somente de lutas, mas principalmente de vitórias, porque independente das lutas, Jesus ele já nos deu a vitória. E esses 15 anos, o resultado está aqui diante de nós, um trabalho com as irmãs, um trabalho maravilhoso, um trabalho de dedicação, um trabalho de superação, de persistência. A palavra de Deus nos chama para isso, para estarmos perseverantes na tribulação, alegres, né? Também diante de Deus, buscando sempre glorificá-lo, entendendo que todo dom perfeito, toda boa dádiva vem dele. Ele é o Pai das luzes e nele não há mudança e nem sombra de variação. E nós cremos nisso e nos alegramos de estarmos juntamente aqui com a sede, celebrando esse tempo, esse momento de vitória e de glorificação ao nome do Senhor. Que Deus em Cristo abençoe esta igreja, abençoe este departamento, que é uma bênção, um instrumento nas mãos do Senhor. Eu agradeço a oportunidade.